Nós éramos muitos irmãos. Nós brincávamos na rua, mas quando chegava à noite, íamos para casa, não é? Só a lareira que estava bem. E o meu pai sentava-se lá e nós, cada um nos banquinhos, sentávamos nos rodadeiros. O meu pai conta lá uma história. E o meu pai contava uma história, mais que uma. Ele não sabia ler, nem a minha mãe. Os meus pais diziam que a lua, que tinha lá umas sombras, que aquilo que era o molho de silvas, tinha sido um homem que tinha sido apanhado a cortar as silvas num domingo e depois o Nosso Senhor levou e pôs-o na lua para que toda a gente o visse. Quando estávamos sentados à lareira e todos queriam ficar na casinha do pai, a casinha é entre as pernas, e o só lá podia ficar um. Em março a seara dizia assim: e não me venhas a ver que me quero erguer. Em abril deitar chora fora. Maio, Santei parte. E junho, força em punho. Malhar em julho. Porque em maio e em agosto já malhava com desgosto. Passávamos o sarau ali. Os saróis eram pequenos. Acabava de contar as histórias, dávamos graças a Deus e íamos para a cama. A luz estava quando era aceso. Uma candeia de azeite, outra de petróleo. E muitas coisas mais, é o que eu digo, muitas coisas mais. Chegada à noite, depois das Ave-Marias e da ceia, passa-se o serão em família. Meu pai, conte-nos um conto, meu pai. Pode ser. Qual é o conto que querem hoje? O Pito Planudo. Ou a Cabra Montés. Eu sei uma história. Era quem não era, que andava lavrando no alto daquela serra. Triste nova lhe chegara. Tinha seu pai morto, sua mãe por nascer. Botou-a junto às costas, os arados a pastar. Ao passar daquele ribeiro, perdeu seu tamoeiro. Voltou para trás a encontrá-lo, encontrou uma vinha. Saltou para dentro dela, a colher melões e melancias. Veio de lá o ladrão do dono, ó seu ladrão, seu brejeiro. Eu agarrei-me a ele agarrou-se a mim. Eu era mais forte do que ele, espetei com ele em cima de mim. Que confusão! Então agora eu vou contar uma história diferente. É sobre os meses do ano. Janeiro, fevereiro e março eram os irmãos mais velhos de uma família. A família do tempo. Janeiro! Sim, por onde ele andava havia muito frio e muita chuva. O vosso avô dizia que a lavoura feita em janeiro vale mais que a caganita de carneiro. O estrume é muito importante para as culturas, mas lavrar a terra em janeiro é ainda melhor. E fevereiro? O fevereiro era o mais pequeno de todos, mas era muito divertido. Era o mês do entrudo e das matanças do porco. E março? Mal vai em março se não chove cada dia seu pedaço. Sem água não crescem as plantas e depois não há que comer. Março quer-se amoroso e abril quer-se ventoso, para sacudir as flores. Abril? Sim, abril era o quarto irmão. Em abril, águas mil. E em abril, ainda a velha queimou o carro e o carril. E guardou a canga que sobrou para em maio comer as cerejas ao borralho. Que bom! Cerejas! São em maio? Sim, em maio, que é também o mês das flores. Ainda havia mais irmãos? Sim, são 12 irmãos. A seguir, o junho é foice sem punho. Foi sem punho? Sim, as searas estão prontas e é a altura de ceifar. Depois, em julho, é tempo de malhar os cereais, porque as malhas em agosto às vezes já são com desgosto. Cada coisa no seu tempo. E o setembro traz as vindimas. Pelo Santiago vai à vinha e prova o teu bago. Pelo São Lourenço vai à vinha e enche o teu lenço. Pelo São Judas estão colhidas as uvas. Pelo São Martinho vai à adega e prova o vinho. Mas o São Martinho não é em novembro? Sim, mas o vinho já foi feito em setembro e outubro. Também é em novembro e logo no dia 1 que se começam a apanhar pinheiros para a fogueira do Menino Jesus. Ah, para o Natal! É em dezembro, não é, meu pai? Sim, dia 25.
E o menino Jesus traz as prendinhas. Se portarem bem, vamos ver. Mas só depois da missa do galo. Vamos, meninos, por hoje chega. É hora de ir para a cama. A sua bênção, meu pai. Semanas, meses, anos. O tempo passa, mas cada ano é um novo início. Cada ano é um milagre de renovação. Tudo começa outra vez. Anjo da guarda, minha companhia, guarda a minha alma de noite e de dia.